peixe pra gente comer. Mãe, sabe que a gente foi pra igreja, né? Aí teve a campanha na igreja, aí chega em casa, Chegou nesse o tanto, melhor, né, amor? acabamos de chegar, o melhor cozinheiro do Brasil. Opa aqui, minha mãe. Não tá queimado, não. Fica com água na boca aqui, ó. Como tá? E a gente tá ganhando peixe pra comer no dia seguinte, né? Opa aqui. É pra dar água na boca, senhora. Ah, delícia. Opa aqui, que delícia. Só baba, ó. Só baba.